Bom, eu perguntei se você não ia picar capim, você não dá um tratinho para as vacas na hora de... Mas você dá depois? Depois eu tiro. Ah, é? É. Eu gosto de tirar o leite primeiro, daí depois eu vou e corto. Aham. Uhum. E põe no coxo pras vacas. É que eu tenho visto o pessoal fazer o contrário, né? O contrário, né? Tem gente que trata antes. Por que que você faz depois? Mas o meu, por causa do meu curral aqui ser pequeno, é. Daí eu, se eu colocar, ela vai amontoar muito. Ah, entendi. Então é, você... porque daí eles comem assim, é 10 uma do lado da outra, só que meu ali é meio apertado, sabe? Entendi. Aí eu espero eles tirar o leite primeiro, daí eu vou lá e tá. Ô Mauro, eu ia te perguntar do capim. O capim que vocês têm aí é só braquiária ou vocês têm alguma outra coisa? Não, aqui a gente tem a braquiária, a gente tem o capim angola, né? Que eles falam. Tem aquele outro que o cavalo gosta. É um capimzinho, ele é meio peludinho. Ah. É, o cavalo adora ele, sabe? Daí tem bastante dele pro meio do pasto também. E tem o capim que a gente corta, que pica na picadeira, que é o... Certo. Esse capinzão, né? Que a gente usa pra tratar do gado. Você chama como esse capinzão? Ah, eu não sei, eu conheci pro capim mesmo, capim, ah, é? Capim mesmo, normal. Não é colonial, napié, nada? É, é o napié, né? É. A gente conhece o napié também. Mas vocês que formaram aqui, não? Já tá. Foi. Parou aí, daí a gente plantou. Charou, plantou, daí... Tem uma cana também, né? Que eu plantei cana também. Aí eu pico ele e a cana junto. Uhum. Daí vai os farelos, né? No meio. Uhum. Dá um salzinho também de vez em quando. Dá um sal mineral no meio também. Mas o sal é de vez em quando só? O sal eu já coloco no coxo, né? Misturado, porque o sal ele é pra rapato, pra mosca, de chifre, que fala, né? Então eu já dou ele também no coxo, no misturado, no sal branco. Ah, já tá no sal branco. A gente mistura. Ah, tá. E a gente compra o sal mineral, daí ele vem. Já com a marquinha já, né? Com o potinho. O tanto misturar, que você mistura. 25 de quilo de sal branco. Daí vai 3 potinhos de sal mineral. Mineral. Que é a medida já. Tá certo. Pra você misturar no sal branco. Uhum. Aí a gente coloca no coxo e não pode faltar do coxo pro gado, sabe? Tem que ter a vontade, né? E eu no meio do trato ali ainda coloco um pouco por cima também. Uhum. Na hora de comer no trato. Que é o sal mineral. Que vai... Todo dia você coloca? Todo dia eu coloco a medidinha ali. Tem a uhum. medida certa ali já, tá? Uhum. O sal pro gado é fundamental, né? É. Pode faltar no coxo. Entendeu? Ele é bom pra engorda, ele é bom pra carrapato, pra mosca. Ô Mauro, que idade que você começou a tirar leite? Olha, eu morei na roça, daí... Você nasceu na roça? Eu nasci na roça, só que eu fui pra cidade, eu tava com 7 anos. É. É, eu fui pra cidade. Mas aí você já tirava leite da cidade ainda não? Não, não. Aí na cidade fui trabalhei em fábrica, uh-huh. Trabalhei na Ford, trabalhei na Volkswagen, trabalhei em oficina, trabalhei de servente pedreiro, funileiro, então nessa sequência eu trabalhei em várias coisas. Mas então você foi pra cidade? E roça não, uh-huh. Daí roça só vinha passear assim, quando era moleque, só pegava férias de escola, vinha uh-huh. pra roça. Mas por que você foi pra cidade? Foi pra estudar? Ah, eu fui pra cidade pra estudar, né? Meu pai, a gente era 8 irmãos. Ah. Daí ele foi, meu pai, fomos embora em 75, parece. Mas a família inteira foi? Família inteira. Ah, eu tá. Meu pai e meus irmãos. Daí a gente então, era... Não tinha escolha então, se você quisesse ficar na roça? Não tinha escolha, a gente era de menor, era criança. É. Meu pai, naquela época, era muito difícil as coisas, entendeu? Uh-huh. As coisas eram difíceis, né? Então tinha que acompanhar. Graças a Deus meu pai foi, daí eu tinha um tio meu que já trabalhava na Ford, sabe? Aí pegou, arrumou pra ele na Ford também. Uhum. Daí meu pai entrou na Ford, meu irmão entrou na oficina, meu irmão aprendeu o trabalho de mecânico. Daí então cada um entrou no serviço. Aí com os 19 anos eu entrei na Ford também. Meu pai arrumou pra mim. Uhum. O outro irmão mais velho, que era mecânico, também conseguiu entrar na Vox. Tinha o outro que trabalhava na Juta, com o tempo também. Ele entrou na Vox também, né? São quatro irmãos, nós quatro trabalhamos na Vox. Uhum. Daí nesse intervalo meu pai aposentou na Ford, sabe? Aposentou, saiu. Daí falou pra minha tia, ah, você prestar o sítio seu pra mim, né? Porque minha tia tinha um sítio aqui na Catioca. E o sítio ficava só fechado. Daí ele foi um dia, ele falou pra ela, ah, vamos o sítio pra mim, vou passar uma temporada lá. Aí tava aposentado.
Mas era ele e sua mãe que ele ia passar. Ele e minha mãe, o resto estava tudo trabalhando. Eu estava na boca, todo mundo trabalhando. Aí ele pegou e veio, cara. Ele veio. Aí depois de um ano que ele estava ali no sítio, sabe? Daí eu comecei a vir também. Daí vim, comecei a mexer com cavalo e gado. Daí comecei a gostar, porque eu já gostava, né? Aí comecei a comprar gado também, cavalo. Tinha pasto, falei, então? Tinha pasto, né? Meu pai tinha comprado 22 alqueires de terra. Ah, ele já... Depois que ele ficou ali, passou uns 2 anos, ele comprou 22 alqueires de terra. Daí começou também a comprar gado e tal. Daí eu falei pra ele, eu vou vir embora também. Eu não quero trabalhar em fábrica, não. Mas o que deu estalo, não sei, porque... Porque eu já gostava de cavalo, eu gosto até hoje, né? É, mas você trocou o emprego certo. Eu troquei o emprego lá na fábrica... Por um incerto. Porque... E aqui você tem que trabalhar mais, na verdade. E aqui eu trabalho mais, mas só que você vê a diferença. Eu tava na fábrica, mas nossa senhora, eu detestava trabalhar na fábrica. Aquela barulheira, aquelas roupaiadas, todo dia, que compromisso. Nossa, é chefe. Tava... Não trabalhava legal, sabe? E com que idade você tinha, Mauro, quando você decidiu? Eu tinha 19 anos. Não, que você decidiu sair? Quando eu decidi sair, é. Já estava com 28 anos. 28? 28. Então você durou 9 anos trabalhando, mais ou menos. Mais ou menos. Tá aí certo. Eu peguei e falei, vou pedir para eles me mandar embora, vou vir embora com o senhor aí. Vou mexer com gado aí no mato aí. Daí ele falou, essa não é coisa ruim você vai fazer não? Eu falei, eu estou estressado trabalhar lá, eu não estou querendo mais não. Aí ele falou, você que sabe. Aí eu peguei e falei, eu fui lá, né, e falei pra ele assim, eu quero que vocês me mandem embora, que eu não quero mais trabalhar aqui e tal. Aí passou uns dias, eles mandaram embora. Eu peguei a minha mala e já vim atrás dele. Mas você tava casado já? Não, tava solteiro. Solteiro? É, solteiro. Eu peguei o carro e as malas e vim atrás dele, não voltei mais, cara. O que você sentiu na hora que você largou lá, Mauro? Cara, eu falava pra você, quando você quer alguma coisa, que você gosta de uma roça, você gosta de fazer alguma coisa, você vai de cabeça, né, cara? Você tá fazendo uma coisa que você gosta e eu gostava muito, então... Então você sabia que ia ser bom. É, daí eu falei, eu prefiro a roça mesmo, roçar, carpi, mas fábrica não quero mais. Tá certo. Aí vim, cara, daí comprei uns gados, né? Daí meu pai tava formando os pastos também, comprou o pasto, tava meio sujo. Daí a gente arrumou 3 tratores, colocou lá, o cara araram tudo, que deu para arar. Mas também você contou com a ajuda do seu pai, né? Meu pai... Isso é importante, seu pai tinha um... Já tava bem estabilizado, né? Ele comprou essa terra, até comprou meio barato na época, era 22 alqueires por 22 mil. Só que tava suja. E outra, tinha um ribeirão que cercava o sítio, era o lugar mais lindo, nossa, cara. Daí eu peguei e falei, pai, né, vamos formar esse pasto aí. Esse 22 é esse que nós estamos hoje, não? Não, é lá na Catioca, é outro lugar. Que tem que ir, a gente nasceu. Dá 20 quilômetros aqui lá. Ah, é onde você nasceu? É, aqui pra Bandicunha, né, Catioca. Aí meu pai arou lá, os caras araram, a gente jogou a semente, formamos o pasto, sabe? A gente colocava lá 60, 70 boi lá, eu falava pra você, beleza. Engordar, é boi de engorda. Aí arrumamos a casinha, tinha uma casa, demos reformar. E outro, era um ribeirão que cortava o terreno, lugar lindo mesmo, pescar. Aí não voltei mais pra cidade, cara. Daí fui... Nunca arrependeu? Nunca arrependi. Até hoje estou aqui com ele. Gosto, né, de mexer com as vacas, mexer com o gado. Ô Mauro, não arrependo não, cara. Vou fazer uma pergunta pra você. Eu acho que tem muita gente... Que sonha fazer o que você fez, largar o emprego na cidade e vir para a roça. Então. Se você pudesse dar um conselho só para essas pessoas, o que você falaria assim? Eu sei lá, cara. Claro que cada caso é um caso. Cada um tem uma cabeça. Tem gente que não gosta de roça, vem, não gosta de mexer com animal, não é acostumado, já não veio, né, da roça. Veio, a pessoa vem e fica louco para ir embora, porque na roça você sabe, não é que nem cidade. Você sai na rua ali, já tem, né, gente, cada esquina é padaria, é bar, é lanchonete, shopping. E aqui então não tem, a pessoa não acostuma com isso, depois vem pra roça, não tem nada disso. Na roça tem que ir na cidade, que é pra nós aqui, é pertinho também, né? Pertinho, mas, uns 5 quilômetros, mano. É, daqui em Lagoinha dá 9 quilômetros. 9. 9, pra nós. Você fala nove. Perto. É, pra o nós cara é da perto. Cidade, isso não é perto, então, não. Então, pra nós é perto, cara. 9 quilômetros, 10 pra nós é perto. É. Mas o pessoal de cidade, eles não gostam. Daí vem, no outro dia já quer ir embora, ver, né? É.
Então o segredo talvez seja gostar da roça primeiro, né? O segredo seja isso aí, primeiramente, você gostar do que você está fazendo. Você gostar de mexer com o animal, você entender um pouco, então... Então fazer um estágio antes de... Fazer um estágio, tem que fazer, porque você amarrar uma vaca, tirar um leite, cuidar dela, não é fácil. Pegar uma enxada... É assim, a pessoa vem da cidade e olha e fala, nossa, a roça é linda, a roça... Bonito, tem é linda isso, no tem filme, aquilo. Né? Mas só que para cuidar, tem os, sabe, os detalhes que você tem que cuidar. Você tem que mochar um bezerro, tirar o chifre dele. Se não souber fazer, você tem que pagar, né? Tem a mosca que fica sentando no galho, você tem que estar passando remédio. Tem os remédios que tem todos os meses, que é a fetose, a raiva, o vomec, o cabum, que é o remédio de manqueira. Então essas doenças, eles matam o animal. Então você tem que estar ciente nos meses certos, comprar a vacina, tudo com nota, tudo registrado. Uhum. Então você cuida do animal como se fosse um filho da gente, cara. Você não pode ficar batendo. Eles são dóceis, se você souber mexer com eles, nossa, eles parecem uma pessoa. São carinhosos, né? Você acostuma com a gente. Então a gente se torna assim, diariamente você tá, parece que está com alguém, né? Tem um que é engraçado, vem lamber o braço da gente, a outra quer que você coça, então o bichinho é carinhoso. Você já conhece isso? Já conhece, a gente já conhece cada personalidade deles, sabe? Cada uma é diferente da outra. E você vai pegando isso aí delas, sabe? Tem umas que na hora de amarrar fica dando coice, é mais ruim, é mais brava, às vezes tem que pôr um laço no pescoço. E tem umas não, tem umas que eu tiro o leite sem amarrar o pé. Sem amarrar. Então cada uma tem sua... É que nem a gente, né? Cada pessoa é diferente do outro. Perguntar então, uma coisa pra você. Como que era a sua saúde antes de você vir pra cá e agora? Você olha, tinha algum pai, problema antes? Eu que negócio. Quando eu trabalhava na fábrica, eu era solteiro, então não tinha hora pra dormir, acordava de manhã pra ir trabalhar, 5 horas que a gente estava no serviço. Então... ia trabalhar meio estressado já, né? E outra, quando a coisa, quando você não quer, você não tá bem, não tá contente, parece que nada tá bom, né? Então a gente ia trabalhar, fiquei lá, mas não era contente não, sabe? Mas tinha um salário bom, tudo, mas... A cabeça trabalhava descontente, sabe? E hoje eu tô aqui na roça, o salário meu não é muito, mas eu tiro um leitinho, faço um queijo, faço um requeijão, eu vendo porco, eu vendo galinha, eu vendo cavalo, eu vendo gado, então... A gente vai, faz umas breganhas aí com os amigos, a gente troca, a gente se vende, troca. Hoje é muita troca, né? Hoje o salário tá meio difícil. Então parece muita troca hoje. A gente breganha, cavalo com outro, e pega uma volta, vem e volta. E é gado, é carro, é moto. Então você tem que fazer uns rolinhos pra ajudar no orçamento, sabe? Mas graças a Deus, tô bem. Ô Mauro, eu não quero atrapalhar o seu serviço aí. Mas eu quero pegar algumas coisas do seu dia a dia pra mostrar o que você faz, né? Certo. E depois nós vamos falar da sua família, da sua filha, tá bom? Ótimo. O que acontece? Cara, antigamente não tinha celular, não tinha foto, não tinha satélite, não tinha nada, né, cara? Era tudo. Ninguém tinha nada. Você tinha que ir lá falar pra pessoa, né? Hoje não, hoje você pega um telefone, você fala com a pessoa lá no outro lado do mundo, né? Tira uma foto, já manda, e-mail e tal. Antigamente não. Antigamente o filho nascia, que você falou, passava 2 meses, 3 meses, pra ir registrar a criança na cidade, porque. Você só ia na cidade a cavalo, não tinha carro. Antigamente era bem difícil as coisas. Você pegou esse tempo, assim? Eu ainda peguei, mas eu não cheguei a ver, porque eu nasci com 7 anos, eu fui embora pra cidade. Mas você viveu então, na roça até 7 anos, né? Com 7 anos ainda, né, peguei o restinho, no caso. Pegou o restinho desse tempo antigo. Do sofrimento daquela época. Mas hoje não, hoje todo mundo tem celular, todo mundo tem telefone. Tem seu carro. Antigamente, cara, o cara olha lá pro cara ter um cavalo, né? Antigamente o cara ter um cavalo tinha que ter dinheiro. Hoje não. Hoje o cara tem tudo.
Mas a gente vive preso, né? Porque hoje é rastreado, é filmado, cercado. Então as coisas hoje estão muito difíceis por causa disso. Antigamente parece que o povo era sofria assim. Mas parece que era tudo contente, né? Cara, antigamente era que nem meu sogro. Meu sogro tinha 10 filhos. 9 mulheres e 3 homens. Então é 12 filhos. Era 12, é. 12 filhos. Aí na minha casa ela não era. Ô, vaca! Aqui ela tá. Sai daqui! Não, ela não tá enchendo saco, não. Ah, mas ela é meio estranhosa, né? Vai pra lá. É, tá lambendo eu. Aqui ela é. Pariu agora também, só que ela é. Ela vinha pra estranhar você. Ela tava lambendo só. Aí contei, na minha casa são 1.008. Naquela época, meu pai trabalhava na enxada, bicho, pra sustentar a gente. Então foi muito difícil, ele passou uma fase muito difícil, sabe? Aí depois que viemos pra cidade e tal, daí meu pai entrou na fábrica, daí foi melhorando as coisas, mas a gente veio pra cidade, cara, as coisas nossas eram um saco. Não tinha nada. As malas eram saco. Era mala, a mala era saco, não existia nem mala, né? Daí a gente começou essa fase aí. Mas é uma fase que nem era pequeno, né? Não, sabe, meus irmãos mais velhos ainda. Pegaram no pesado. Pegaram no pesado, porque era essa fase ainda. Você não chegou a trabalhar? Agora eu não cheguei, porque eu já fui pra cidade com 7 anos, né? Aí não peguei essa fase. Mas na cidade a gente via, meu pai ainda antes de entrar na fábrica, ele trabalhou de servente, pedreiro, do meu tio. Então ainda passava meio apertado essa época. Ô Mauro. Mas todo mundo era feliz, todo mundo era contente. Sequência da vida mesmo, né, cara? Porque... Ô Mauro, perguntar uma coisa pra você. Você usava sapato quando você até 7 anos ou não? Cara, eu fui pôr sapato no pé, eu já tava com 7 anos mesmo, viu? Foi quando foi pra cidade, então? É. Daí, né, sapato naquela época ninguém quase usava. Por isso que a gente tinha o sapatinho, né? É. Você lembra qual sapato que era, não? Cara, o primeiro sapato no pé foi aquele quichute, né? Eu lembro do quichute, tinha um solado aí embaixo, tem trator. Aí era ele, era aquela conga, né? Tinha umas conguinhas azulzinhas, né? Isso, é. Então foi esses uns primeiros sapatos que, né, na época que saiu. Então a gente chegou a usar isso aí sim, cara. Eu, meus irmãos. Porque a primeira vez que eu vim aqui, certo. Você tava descalço. Tava descalço, é. E eu pensei que eu ia encontrar você descalço hoje também. Mas... Por que, que você não tá descalço hoje? Não, eu pus sapatão por causa que agora de manhã tá fresquinho, né? Tá meio molhado aí. Mas eu gosto de andar muito descalço, cara. Quando tá calor, você fica descalço. Ah, calor, tô descalço. Eu fico à vontade aqui em casa. Aqui. Tá certo. Ô Mauro, já que nós estamos conversando aqui, vamos falar de casamento. Você casou com uma mulher da roça, né? Olha, eu não cheguei a casar, eu sou juntado com a Silvana. É a mesma coisa, né, pra nós. Mas eu sou juntado com ela e eu conheci ela depois que eu vim embora pra cá. Ela também é da roça, sabe? Então, mas é a minha pergunta, você casaria com a mulher de cidade? Ah, eu não casaria, cara. Não casaria, não. Então, na escolha tem duas coisas, né? Tem o amor e tem a origem, né? Tem a origem, porque... Não tem nada a ver também comparando mulher de roça e cidade, porque cidade também tem bastante mulher boa. E ela podia acostumar na roça. Na também. Roça também, não vai falar que é só aquela mulher da roça que são tudo boa. Não, é, hoje está geral, todas as coisas estão geral hoje, né? Como na roça, a roça também. É, mas você pegou uma que já sabia as coisas só da roça. Só que daí eu vim embora para a roça e nem conheci ela, a gente começou a namorar e tal e acabei juntando com ela. Onde você conheceu, Silvana? Já faz 10 anos que eu tô junto. Onde você conheceu ela? Eu conheci ela aqui lá numa festa de São Pedro, que tinha em Catuçaba. É. Eu conheci ela lá. É onde que o pessoal da roça conhece, né? É, os pessoal conhece as outras mais em festinha, quando tem nos bairros, na cidade. Aí eu conheci ela lá na festa de São Pedro, em Catuçaba. A gente ficou, conversamos, daí... Depois teve festa de novo, eu fui de novo, e assim foi rolando, e a gente... Acabou ficando junto, já faz 10 anos. São 10 anos. Né? É, agora tem uma filha linda, né, que é a Raíssa. Tá com 10 meses. E graças a Deus, cara, ela é uma mulher boa, trabalhadeira, é um pouco brava, sabe? É brava? É, mas trabalhadeira, graças a Deus, tudo certo. Mas eu vivi na cidade todo esse tempo aí e não interessou não lá. Não interessei. Depois que eu vim embora, que eu conheci ela e acabei dando certo com ela, sabe? Aí a gente também vai chegar numa certa idade, tem que...
se incomodando, né? E graças a Deus estou bem também. Ela também é uma pessoa muito boa, trabalhadeira. Uhum. Graças a Deus, estou contente. Ô Mauro, eu não sei se a gente falou de escola. Você fez até que ano de escola? Cara, escola eu não fui muito chegado de escola não, sabe? Você fugiu da escola com que idade, então? Meu pai brigava comigo, sabe? Ah, eu quero que você trabalhe, eu quero que você estude, tá? Falei, pai, agora você me pegou no meu pé, porque por isso que eu detesto estudar, cara. Nossa, eu não gosto de escola. Aí eu falei, ah, pai, eu não sei não se eu vou estudar. Aí fui, fiz até a sexta série só, sabe? Fiz até a sexta, daí não fui mais, cara. Daí eu já tava com meus 17, 18 anos. Aí fui dispensado do exército, né, com 18 anos. E aí meu pai com 19 arrumou pra mim na Ford. Aí encaixou. Aí eu acabei não estudando mesmo. Daí fui trabalhar. Fui pro lado do serviço, não do estudo. Mas você acha que fez falta, Mauro? Ó, pra mim não, porque... Então fala que essa parte eu acho bem interessante, porque eu também acho que não faz falta nenhuma. Graças a Deus, eu sei ler, sei escrever, sei fazer minhas contas. E outra, até a sexta série você já aprende bem coisa, né? É. E como eu já não tinha muito interesse, então o suficiente pra mim já tá bom, que é até a sexta. E o serviço que eu faço não precisa de estudo, né? Que é roça, o cara não precisa de estudo. É enxada, é roçar, fazer cerca, carpir. Tem que ter força de vontade. Tirar leite, então é mais trabalho mesmo, né? É trabalho, é. E eu deixei o estudo, cara. Daí tá certo. Parei na sexta mesmo e não fui mais. Uhum. É, levei pro lado do trabalho mesmo. E aí você foi fazer o que você gosta. E vim fazer o que eu gostava. É. Que era mexer com animal, sabe? Tá certo. Só que a gente morava pra lá e daí eu trabalhava, então... Não tinha muito tempo, mas depois que meu pai veio, daí eu não aguentei. Daí eu falei, ah, vou pedir pra ele me mandar embora. Aí acabei vindo atrás dele e tô até hoje. Uhum, aí hoje tomo conta dos dois velhinhos, porque hoje, coitado, meu pai tá com 70 e... Tá com 75, parece. E minha mãe com 80 e pouco, sabe? A sua mãe é mais velha? Minha mãe é mais velha que meu pai. 5 anos. Sua mãe tá disposta, né? Ela tá fortinha ainda, graças a Deus. É. Daí eu que sigo eles. Uhum. É, eu que tô atrás deles. Pulou no arame, sabe? Ela cortou os peitos do arame, agora eu tô peito, curando. Né? Pode ver do outro lado ali, precisa ver. Tá tudo cortado. Aí. Ela passou no arame ali e cortou tudo. E aí quando corta, como que fala? Você deixa o bezerro mamar só? Ó, ele mama porque eu não posso deixar o leite nele, sabe? Porque se eu deixar, senão... ele vai perder o peito. Então, o bezerro mama, daí eu tenho uma pomada ali. É a Ganadol, que é uma pomada muito boa, ela é meio tipo analgésico, sabe? Sei, mas você passa depois que ele mama, né? É, depois que ele mama agora, daí eu passo, aí ela é cicatrizante, tirador. Mas agora já tá quase bom, né? É, já tá quase bom. Pode dar uma olhadinha do outro lado aqui pra você ver, que você vai ver que os dois peitos tá pior do que esse carro. Ah, tá mesmo. Tá. Só que graças a Deus já tá ficando bom de novo, já tá passando pomada todo dia. Aí eu tenho que, ele tem que mamar para tirar o leite. Daí, depois que ele mama, eu passo a pomada. Mas você dá o leite inteiro para ele, não? Você tá tirando? Ele mama os dois peitos, se ele é machucado, ele mama, eu não tiro. Ah, você não tira isso? Não, só tira os dois de cá. Os dois de lá, ele mama tudo. Ele tá machucado, né, cara? Daí deixa para ele mamar. E a vez a abelha pica a teta da vaca, o uber da vaca? Pica, a vez chega da abelha picar o peito dela, sabe? E aí, o que você faz? A gente tem a pomada também, tem uma pomada aí que a gente passa. Pra desinchar. É, mas chega até a perder o peito às vezes, sabe? A vez pega. Aconteceu isso comigo, da vaca ser picada de abelha e perder os peitos, porque fica aqui no seio dela aqui
E é bem frama, cara, daí não... Não tem volta. Não tem volta, é bem perto mesmo. Mas é difícil acontecer isso também. Não tem abelha no pasto, eu já não gosto de deixar. É, e você tem que tirar, né? Isso mesmo, sabe? E quando tem abelha, o que você faz? Você vai lá e tira? Tem abelha, tem uns rapazes aí que mexem com abelha, daí eu chamo eles. Você chama eles, né? Eles vêm, né, tem a roupa. Eu aí, fazia isso também pra turma. Aí ele leva a abelha pra não deixar no cupim, no pasto, pra não morder as minhas criações, sabe? É. Mas eu não gosto de matar, não. O bicho é... A gente depende deles também. É isso aí. É, fazer o melzinho pra gente, né? Tá certo. Então eu não gosto de matar, não. Eu gosto de chamar uma pessoa, leva embora, tira, entendeu? Ô, Mauro, a gente tava conversando, eu me lembrei de perguntar uma coisa. Você tem celular, não? Não tenho, cara. Não. Você não tem porque você não gosta ou porque você não... Eu não gosto mesmo de mexer, cara. Não gosta de mexer? Não gosto, é. Computador é pior ainda, não, né? Não, isso aí não existe, viu? Mas televisão eu tenho certeza que você assiste. É, televisão eu assisto. Eu quero saber o que, que você assiste na televisão. Ah, eu... Televisão pra mim é jogo de futebol, é filme... Uhum. Gosto de novelinha. Gosto de novela também. Qualquer novela ou... Gosto de novela. Eu assisto essa Zuma agora, os 10 Mandamentos, né? Que tá muito bonito. Que canal que é isso aí? É na Record, né? A Record. Eu assisto desde o começo. Os 10 Mandamentos e tem aquela Escrava Mãe que passa, né? 7 horas, 6 e pouco. Na Record também? É, na Record também. Na Record só que também. Acaba a Escrava Mãe e começa os 10 Mandamentos. Tá certo. Então eu assisto só essas duas, eu não, tá, não assisto certo outras novelas. E é filme, né? Jogo. E filme do quê? Né? Um rodeio, né? Que passa televisão. Rodeio. Motocross, eu gosto muito de motocross também. Então assisto essas coisas, eu gosto de assistir. Uma corrida de carro, Fórmula 1, né? Uhum. E aqui agora eu vou deixar esses dois peitos aqui, ó. Que tá machucado, entendeu? Deixa pro bezerro. É, ó. Tá tudo cortado no arame, ainda já cortou essa semana, tá vendo? Tá certo. Só que agora, graças a Deus, já tá cicatrizando. Tô passando pra mamar duas vezes por tá dia, feio, entendeu? Mesmo, né? Ó, como é que tá isso? É. Então eu deixo pra eles mamar, pra poder não deixar o leite aqui, pra não perder o peito dela. Uhum. Então ele tem que mamar isso aqui. Eu não tiro também, não uso o leite, eu deixo pro bezerro. Até sarar isso aqui, entendeu? Você assiste Globo Rural ou não? Assisto, assisto. Eu tô achando que você assiste, não sei porquê, eu tava pensando. Não, assisto Globo Rural, assisto o canal canal do Boi, canal, né? Canal do Boi, é. Assisto aquele canal aqui de passo de cavalo. Sei, né? Sei. Gosto de assistir também. É que eu tô achando que as explicações que você tá dando é parecido com Globo Rural. Globo Rural, é. Então, eu assisto também, gosto de assistir pra gente ficar por dentro das coisas, né? Novidade, né? As novidades novas que saem, os remédios novos, o manejamento do gado, né? Mas falar em remédio, você usa algum remédio que é de mato pra curar o seu gado, não? Olha, até agora... Remédio de mato, não. Não. É, eu já compro mesmo as pomadas certas, o remédio certo. Que, ó. Mas seu pai usava de certo? Antigamente era mais, né? Porque antigamente não existia quase isso aí. Agora hoje não, hoje você tá bem moderno as coisas, então você vai, você acha a pomada para uma cicatriz, você acha um Vomec para aplicar pro berne, pro carrapato. Aí tem, né, os remédios do que é do correr do ano, tem os remédios, que é a fetose, vacina, a reba, as vacinas. Então tem tudo hoje. Tá, então, mas se, então você nunca... Hoje não, hoje... Tá pode, às vezes acontece de dar uma dor de barriga no bezerro e tal, daí eu pego um remédio de mato e dou. Ah, mas então, qual eu quero mas saber? É raro, sabe? Mas qual remédio você dá de mato? Tem a babosa, tem... Esse remédio, como é que fala? É vermoura. Né, os erva-moura, né? Pra banhar, né? Até serve até pra gente, né? Erva-moura, não sei se você conhece. Não, eu quero que você me mostre. Erva-moura eu tenho, é um remédio. Me mostra pra aí. Machucadura, sabe? Corte. Eu não conheço. Tem a babosa. Babosa tem eu conheço. Tem o mentruz. Mentruz. Tem a losma. Então é esses remedinhos que a gente usa mesmo. É. Mas por que você usa esses e não usa os que você compra na casa rural? Então, eu assim, né, dá um curso no bezerro. Eu vou, tem o pozinho que eu compro que tá ali. Certo. E é o que você falou, os pais da gente naquela época acostumados, né? Remédio de mato. Eles falam, dá um remédio aqui que é bom, dá uma agri bananeira que é bom. Então chega a gente acontecer de dar esse remédio pra. Um gado também. Então acho que eu vou ter que perguntar pro seu pai, né? Isso aí, né? Porque antigamente eles usavam muito, né? É. E hoje não, hoje tem o remédio pra comprar, é mais fácil. Tá certo. Mas não deixe dos remédios de
de erva, de mato. Na precisão. Ainda até hoje a gente ainda usa, porque... Eu queria que você fosse lembrando e vai falando dele. E aí a gente dá algum dor no estômago, que eu fiz? Eu peguei a couve, o bálsamo, e bati com leite no liquidificador e tomei. Nossa, foi ótimo, cara. Sarou, né? Minha dor de estômago. Então até o remedinho que só faz milagre ainda, né? Pois é. Chegou o ajudante aí? Chegou meu ajudante aqui agora. Opa! Tá meio atrasado hoje, tá meio atrasado? Vocês acordaram muito cedo. O ajudante tá aí. Eu tô olhando lá pra casa do Mauro, falei, tem um carro lá. E... Ô ajudante, fala quem que você é, fala seu nome. Tudo bem? Meu nome é Erivelto, sou sobrinho do Mauro, neto do Dito Correia. Certo. E eu tô pra cá ajudando eles aí aqui com o serviço. Entendeu? E até apareceu um outro serviço pra mim. Você tá por necessidade ou porque você gosta? Puta, cara, eu gosto demais daqui. É? Entendeu? Então acho que tá perigando você não sair, né? Ah, então é perigoso não sair. O Erivelto tira leite também, não? Não tiro, cara. Até eu tiro quando precisa muito, mas que eu... Você só prepara, pô. Eu só preparo, uma hora eu tiro. Ah. Porque enquanto, se eu for tirar, enquanto ele tira de 5, eu tiro de 1. Então... Uma hora você pega o jeito também. Macete, né? Não é que dói, cara. Você vai tirar, dói aqui essa parte do braço toda, né? Pra mim doer a mão. Nossa. O que é o gostoso da roça? É o sossego que você tem, cara. Puta, hoje nada paga, né? Você ter um sossego, né, cara? Ah, concordo você com você, viu, mano? Esse sossego... Por exemplo, eu tiro leite, mas tem aquele horário, eu tenho que acordar aquele horário. O patrão é você, né? O patrão me perturbando, não. Graças a Deus, eu tenho minhas vaquinhas aí, eu levanto algo que eu quero, né? Mas escuta, você tira leite à tarde também, não? Não, eu tiro leite uma vez por dia. Uma vez por dia? É, só agora de manhã. E à tarde eu só coloco os bezerrinhos pra mamar, meio dia e meia até uma hora eu coloco eles pra mamar. Daí eles mamam e eu separo de novo, a vaca pra um lado, o bezerro pro outro. Daí só no outro dia de manhã eu tirar o leite. Tá certo. Então eu só tiro o leite de manhã só. Aham. É. Nunca a gente cria os bezerros bem criados, né? A pessoa que tira leite aí duas, três vezes por dia, os bezerros é judiado. Daí o cara pega o leite, não deixa o suficiente pro bezerro, entendeu? Eu já vou tirar uma vez só, você tem menos mão de obra. Uhum. Os bezerros também, você olha, tá tudo bonito. É mesmo, dá. E o lucro da gente na roça é o bezerro, porque o leite também hoje não tá assim, aquele preço que precisava valer, né, cara? Acho que nunca teve, né? Hoje uma garrafa de pinga hoje tá mais caro que um litro de leite. Então essas coisas daí... É, complica, porque o cara tem o gasto, você tem que comprar remédio, tem que comprar capim, você tem que... Manter o gado e o leite. Você acaba comprando capim também? É, tem gente que não tem, tem que comprar, né? Ah, tá. Você tem aqui. A gente tem que comprar. Eu, graças a Deus, já tenho o capim. Plantei. Mas tem que comprar o farelo. É. Né? Você compra uma soja hoje, 50 e pouco real, quase 80 reais um saco de soja. Você dá aquele bagaço de laranja também, não? Tava dando a polpa de laranja. Polpa, sabe? Né? Vale a pena ou não? Aí vale a pena. É boa. Não é ruim, não. Daí tem o farelo de algodão, tem o trigo, fubá. Isso então aí você vai alternando? Tá alternando, você mistura tudo e faz um preparão, prepara tudo junto. Aí você dá pro gado, tem a medida, daí você vai correr do trato ali, você põe, sabe? Mas fica caro pra pessoa também, daí o leite tá muito barato. Então é melhor aí tirar a carne do bezerro. Melhor bilhete, a gente cuidar do bezerro, que é o lucro da gente, da roça. Tá certo. O leite mesmo é mais mesmo pra manter. O queijo que você faz é requeijão e o branco, o queijo mineiro? Eu faço o queijinho mineiro, né? Faço o queijo mineiro, que é o branquinho. Faz um com o outro. E faço o requeijão de prato, que eles falam. De prato, né? Requeijão de prato eu vendo a 14 reais. Natural, não tem química, não tem nada, é só o leite mesmo. Tá, mas você não vai querer vender pelo vídeo aqui não, né? Você prefere... Cara, eu não tenho muito pra vender, então não entendeu? Então não vai, né, pra mim assim. Besteira, eu faço um dia sim, um dia não, então já não é muito. É o suficiente pra manter os fregueses que eu já tenho, entendeu? Mas é muito gostoso, cara. Não tem química, não tem nada, é só o leite mesmo. Ô Mauro, perguntar uma coisa da religião. Como que é a religião na sua vida?
Olha, aqui em casa nós somos tudo católicos. É. É, minha família é católica. Você falou que assiste a Record é, não é católico, né? Olha, eu não sei, eu assisto Record, mas não assim, em parte de religião. Eu assisto assim, um filme, uma novela, um jogo. Mas se não religião na Record, né? Na televisão. Mas os 10 mandamentos? Eu assisto os 10 mandamentos. Eu acho que os 10 mandamentos é igual, né? É o quê? Os 10 mandamentos eu acho que são parte católica, não é? Eu também acho que é, mas eu não sei. Assim, mas é que. É uma história que foi, né? Da história, sim, da Bíblia que está sendo contada, né? É. Então eu achei interessante, cara. Mas é isso. Eu acho que tem tudo a ver com Deus, né? Tem Deus na novela, Deus conversa, né? Tá. Com Josué. Uhum. E eu achei interessante, cara. Eu achei um povo assim humilde, um povo que nem eles, um povo sofrido, que estava como escravo. Uhum. E Deus conversou, né, com Josué, para te levar o povo deles lá para Israel, né? Uhum. Então é um povo, é uma história assim, de um povo pobre, humilde, que está sendo, né, guiado por Deus. Eles vão tomar, né, os palácios lá dos reis e tal. Uhum. É isso que se te atrai, né? É, então é uma história assim, então eu achei meio interessante, cara. Uhum. Mas eu sou católico, eu acredito muito em Jesus, em Deus, sabe? Você vai na missa, assim? Vou na missa. Domingo, só. Gente, é, de domingo a gente assim, recebe o divino, né, o Espírito Santo que... Quando vem esmolar aqui. A gente vem esmolar, a gente ajuda. Você dá pouso pra bandeira também? Damos pouso pra bandeira, damos janta. Então a gente faz a fé, sabe? No pouso do divino. E a gente crê muito em divino, no divino, em Nossa Senhora. Certo. Então, em Deus em primeiro lugar, entendeu? E você tem alguma devoção especial que você pede? Não? Alguém que você reza? Olha, eu peço pra Jesus, sabe? Uhum. Nossa Senhora, ajudar. Proteger a gente, proteger os nossos animais, proteger o povo, né? Que hoje, se não carrar com Deus hoje, tá difícil as coisas, né, cara? Então eu acho que Deus é em primeiro lugar, cara. Uhum. Deus é tudo. Entendeu? O cara não adianta em falar em dinheiro, em beleza, nada. Você morre, fica tudo aí. Então, a gente tem que pôr Deus na frente, né? Nossa Senhora, segurando a mão de Nossa Senhora, Jesus e seguindo, porque sem ele a gente não é nada, cara. Pode ter certeza. Esses jacá vocês compram de quem? Isso aqui meu pai faz. Seu pai faz ainda? Meu pai faz jacá aqui. Nossa! E... esse paiol aqui, ele tava até o teto de milho. Uh-huh. Só que daí eu passo na máquina ali, eu faço o rolão, sabe? Uh-huh. Passo com palho, com sabu, com tudo. E tratei das vacas aí, cara. 6 meses tratando as vacas com milho. Nossa, rendeu tudo então, isso. Então por isso tá meio acabado agora. Aham. Uh-huh. É, mas agora... e eu passo ele aí, ó, que tá no jacá. Agora eu vou passar na máquina ali. Aí vai sair só um fubá do outro lado. Tá certo. Eu uso pra dar pro gado. Pro gado. Mas vocês já plantaram milho esse ano ou não? Esse ano eu não vou plantar, vou comprar esse ano. Por quê? Não deu tempo? Ah, a gente tá achando que comprar tá sendo melhor do que plantar. Porque plantar? Você vai plantar, fica aí em torno de mil e poucos reais. E você comprando milho, eu acho que é mais vantagem. Tá, vocês botaram na ponta do lápis? É, um com dois jacá desse aqui, equivale a um cargueiro, que fala, né? É. Dois jacá. Aí é R$60. Um cargueiro, é dois jacá desses. E vocês compram assim, aqui na roça? A gente compra aqui na roça, assim, com pargo, com tudo. Vocês compram por cargueiro? O jeito que tá aqui. É. Não, mas a medida é cargueiro que vocês usam. A medida é cargueiro, são dois jacá desses. Dois jacá. E esse é jacazão, né? Jacazão, é. A gente usa pra dar pro gado. Queria ver seu pai fazendo isso aí, viu? Ih, rapaz, ele faz isso aí, cara. Ah. Faz. Tudo milho, né, cara? Faz tudo, né? Você sai o fubá, sai a quilera. É.
esse jeito de boiar milho eu nunca tinha visto, viu? Ah, filho, já tá aqui. Tá com pouco galinha agora, sabe? Tá com pouco galinha, já matou bastante aí. Então agora tem pouco. Eu ia perguntar se vocês têm ovo, não deve ter, né? Pra vender, não tem. Não, não, ovo não tem. Tem bem esterco aí, né? Tem bem, cara. O que que você faz esse esterco? Esse esterco eu vou levar tudo na capineira. Mas vocês não usam um pouco na horta também, não? Uso também. Levo na horta. Levo nos canavial. Ah, tá. Capineira. Joga no pomar também, não? Tudo é usado, é. Pomar. Levo tudo, tudo é usado. Nada é perdido. Mas você usa aqueles adubo NPK também, né? Nas plantas, não? Eu uso... Esse adubo de cobertura, né? O adubo de... Mas pra, isso aí tá falando pra milho, pra feijão, essas coisas, né? É, bobo. Feijão. É o adubo de cobertura, né? Que a gente põe. Tá. Não, mas assim, nas frutíferas você usa alguma coisa, não? Nas frutíferas, não. Frutíferas não põe nada. Só esterco de vaca mesmo. Só esterco. É. Acho que o adubo, né? Essas coisas de comer não é muito bom pôr, né? Não, né? É um esterquinho de vaca, que é o... É o bom e é barato, meca, né? né? Ô Mauro, e aquele mata-mato, você usa aquilo, não? Olha, eu uso meio pouco, cara. Eu uso só quando é necessário mesmo. Mas e quando que é necessário? Ah, quando ele vem, fica aí muito matento, não dá tempo de eu capinar. Então é meio falta de... Meio tá? É, falta de tempo, né? Falta de tempo, daí eu uso ele. Tá. Mas não é em todos os lugares também, nem sempre, porque mata-mato ele cabe com tudo, né, cara? É. Acaba com a natureza, com a terra. Acaba com nós, né? Acaba com nós também. Então eu evito de usar ele, só quando não dá mesmo. Gosto mais da enxada mesmo. É. E amanhã vira queijo. Que vira. Queijão e queijo amanhã. Já tem ali mais uns baldes ali já prontos, sabe? Mas é geladeira, não é freezer não, né? O quê? Que você guarda? Não. Pra ele... Pra ele virar a massa, ele fica aqui em cima do fogão. Ah, o requeijão tem que deixar fora. É, ele fica no balde aqui em cima. De um dia pro outro ele vai virar aquela massa. Tá certo. Aí que a gente vai fazer ele. Ele não vai pra geladeira, esse, nada. Esse não vai pra geladeira. Ele tem que ficar aqui mesmo no calor pra ele poder virar. Entendi. Pra ele coalhar, que fala, né? Mas o, pra fazer o queijo também, você deixa fora ou não? Tudo, tudo. Ah, tudo fora. Todos é fora. Tudo não pode ir na geladeira. Ah, tá. O queijo ainda vai o coalho que você põe é duas, uma hora, assim, já tá... Tá, mas você vai botar só... Agora, o requeijão não. O requeijão não vai coalho, não vai nada. Ele é natural. Natural. Ele vai um dia pro outro pra ele coalhar pra ele fazer ele. Tá certo. Agora, o queijo não. O queijo já coloca o coalho uma hora assim e já tá coalhado. Tá. Você já faz ele. O Mauri, queijo, requeijão, você aprendeu com quem? Eu aprendi a fazer mesmo aqui com a minha mãe, com a minha esposa. A irmã e a esposa? Minha mãe e a esposa. Ah, mãe, mãe. Aprendi com ela. Então ele fica aqui perto do calor do fica fogo. Fica com o calor do fogo para ele poder coalhar. Aí que ele vai virar a massa, né? Vamos fazer ele, entendeu? Tá certo. Mas vai acender o fogão de lenha hoje, não?
Eu acho que hoje não, porque não. Ela fez ontem, tá? Tá. Daí eu vou deixar pra fazer amanhã agora. Não, mas o fogão de lenha você usa no dia a dia seu? Não, não uso no dia a dia não. Ah, eu uso só no quando vai fazer mesmo. Tá. É mais o gás mesmo, né? Ah, mas o requeijão faz no fogão de lenha? Faz no fogão de lenha. Opa! É. Então ia ser bonito mesmo, hein? Então, cara, pra você ver, mano. Não, mas aí quem vai fazer ela tem que ver se ela... É, vai fazer ela. Se ela quer ser filmada, né? Eu acho que ela não vai querer, não. Você bota os pés pra trás, né? É, o capim na carroça, você só carrega ele com os pés pra trás. É mesmo? É porque eu, se eu fosse fazer, eu ia fazer o contrário. Não, ele é só assim, o capim você só carrega ele com o pé pra trás. Mas por que que é? Porque se você colocar as pontas pra trás... Fica mais pesado. Além de ficar mais pesado pro cavalo, que o pé vai ficar pra frente... Isso. Ainda as pontas ficam arrastando pro chão. Ah, vai sujar tudo. Vai sujar o capim. Então você coloca ele com a ponta pra frente, com os pés pra trás... Aí ele não rela no chão. Olha só que interessante. Pode ver pra você ver, olha lá, os pés tá tudo alto. Nossa, eu morei na roça tanto tempo, agora que eu reparei nisso só. Se você colocar ao contrário, aí vai ficar arrastando as pontas pro chão, vai sujar, sujar tudo. Tudo. É. Vai sujar de merda, sujar... É, suja de terra. De terra. Então a gente coloca ele com o pé pra trás pra ele ficar que alto. Legal. Não ficar relando no chão. E... Então é o segredo do capim aí, você carrega ele com o pé pra trás. Na base... Três carroças, quatro carroças por dia a gente corta. Três, quatro por dia? É. Então essa é a primeira de hoje? Essa é a primeira de hoje, é. Depois você vai dar mais duas viagens. Corto mais. Agora é a barulhenta, né? É barulhenta. Esse processo aqui que você está vendo, é todo dia. Todo dia. Todo dia é o capim, a cana, você pica e coloca pro gado. São a seca, né? Os 7,5 da seca. 7,5 da seca. A gente tem que tratar, entendeu? Se o pasto fica ruim, né? Mas quando o pasto tá bom, então vocês não tratam assim, não? Não, quando o pasto agora, daqui pra frente, que vai começar a chover, verdejado, aí a gente para de tratar. Para de tratar. É. Então já tá sendo as últimas, já... Tá certo. Então você falou que corta três vezes, então é duas de capim e uma de cana? Ou? É duas de capim e uma de cana, é que a gente faz seis processos todo dia. Tá. Mas a minha cana já acabou agora também, e a gente tá com capim agora. É, mas também já tá. Mas já tá no finzinho, porque né, o pasto já verdejou, então a gente já vai parar já de tratar. Só tô terminando esse restinho de capim pra poder acabar um capimzinho que eu tô com ele e acabando a gente vai parar. E daí, na hora que tá na época das águas, o capim sobra, né? Na época das águas, o capim fica ali, ele só vai crescendo. Vai crescendo. Mas daí você pica ele quando ele tá mais duro já também. Daí a gente vai cortar ele, já tá mais duro. Já tá meio cana já, né? Porque vão em 5, 6 meses pra gente cortar ele de novo. Mas aí o gado estranha quando tá mais duro? Não, porque eu ponho a cana no meio, né? Ah, então disfarça. A veia mistura tem um bastão também, bastão. Que é a ciosa, que a gente conhece. Vocês chamam de ciosa? É a ciosa, isso, bastão. Isso, é. A gente põe no meio também, é o lírio, né? Tem gente que conhece pelo lírio. Lírio do Brejo, eu conheço. E a gente mistura também um pouco no meio. Tá certo. O gado gosta. Tem mais alguma outra coisa que você mistura no meio, não? Não, daí é só esses três elementos, né? Só esses três aí, né? Aí depois só vai mesmo, é o fubá, essas coisas. É, né? Os que compra fora, né? É o que compra fora já. Tá certo. Que é o fubá, é o trigo, né, a soja. Então a gente mistura no meio do capim e da cana. Tá certo. Na hora de dar pro gado. Deixa eu ver isso aqui. Nossa, você tá limpando. É, a gente tem daqui, de vez em quando, você tem que dar uma limpada aqui na engrenagem, porque o capim vai passando, né, ele vai entalando aqui, sabe? Tá certo. Aí fica duro pra máquina girar. Uhum. Então, de vez em quando aí, você tem que dar uma
Então não é cada questão... três dias, quatro dias, dá uma limpadinha. Não é questão de higiene, é questão senão não trava, né? É questão que se largar, ele trava. Trava. Aí esse rolamento que não consegue girar. Tá o capim, ele vai, ele mesmo vai passando, vai ficando aqui. Uhum. Então a gente tem que estar sempre dando a manutenção na máquina, tá? Esse coxo aqui, ó, que madeira que é esse aqui? Eucalipto? Madeira aqui é soia de cavalo que fala. Ah, soia de cavalo. Soia de cavalo. Vocês que fizeram esse coxo, não? Não, já tinha, já. Já tinha? Compramos o sítio, já tava com esse coxo aqui. E já tá durando todo esse tempo. Tá. Que fica na sombra aqui, né? Não é, pega aqui sol, não pega chuva. Água. Acho que o sal ajuda a conservar também, aí, né? Ajuda a conservar ele, sabe? É tudo o resto da vida. Pois é. Você não deixar tomar sol, pegar água, né, para apodrecer. E como você sabe que é a soia de cavalo? Te falaram ou você perguntou? É, já é o homem que era caseiro que falou. É. Você conhece a árvore, a soia de cavalo, não? Conheço. Conhece? É um pau macio, né? Ali mesmo tem uma árvore ali. Um pezão ali. Trabalho, cara. Você vê que todo dia é essa rotina aí. Mas você vai fazer isso três vezes? Eu faço assim, eu corto, mas dá pra dois dias. Corto três de capim e uma de cana. Ah. Um dia sim, um dia não. Então só tô terminando um resto de capim só e já vou parar também de tratar. Sim. Daí eu vou começar a tratar de novo lá pra junho em diante. Aqui começar a seca de novo. Uhum. É a seca, seis meses tratando. Então é a época da seca que dá mais trabalho. É da seca, dá trabalho, daí eu tenho tratado o gado. É. Duas vezes por dia daí. Mas nas águas dá mais leite também, né? Demora... Nas águas dá mais leite, porque daí eu passo tudo verde, né? Aí você tem que fazer mais queijo, tem que tirar mais. Eu passo mais leite. Queijão, é, deu procedimento, é mais. Qualquer jeito tem trabalho. Não, tem trabalho. É. Tratar das vacas, ou manejar o gado, dá trabalho mesmo. Isso aí. Então, só agora. Que até a época da seca é que dá mais trabalho pra mim, é a época da seca. Tem que cortar o capim, tem que trazer, picar pra eles, né? Uhum. Daí eu faço o processo duas vezes por dia, daí é coxado. Aí é coxado, né? Então, e aí hoje, por exemplo, vai sobrar algum tempinho pra você ficar sem fazer nada ou não? Não, eu tô assim, depois de eu soltar as vacas aqui, daí eu tô mais sossegadinho. Tá mais sossegado, tá certo. Aí eu vou fazer outra coisa, né? Vou arrumar uma cerca. Vou arrumar uma cerca, vou postar um pasto, vou cortar grama, né? Que agora eu tô cortando grama na maquininha. Tá. Aí tem que curar então, o gado às vezes também, é, né? É, o gado tem que curar, passar remédio. Tá certo. Então, sim, todo dia tem um servicinho da gente. E pra família, que hora que sobra? Olha, pra mulher, criança, é assim, mas dá pra ir da tarde mesmo, porque das quatro em diante que a gente vai ficando mais folgado, né? Tá certo. Vai de cedo até quatro horas e a gente tem um serviço pra fazer. É uma batidão só. É, mas assim, tenho assim, tenho que fazer, não... Deixa pra amanhã, deixa pra mais tarde. Não tem pressa, mas tem que estar fazendo, pra não ficar acumulando. Se não acumula, entendeu? Né?
Você adquiriu recentemente um touro, né? É. Como é que você escolheu a raça dele? Então, a gente tava mexendo com o gir leiteiro, mas daí o gir sai bezerro muito, muito fraco, muito pequeno. Sei. Ele demora um pouco para ele pegar uma estrutura, sabe? E daí a gente resolveu colocar o gruzerá, né? Ele não é leiteiro, mas é para tirar bezerro dele, para vender para corte, é melhor. Sai bem reforçado, sai mais bonito, mais forte. Então a gente colocou ele agora esse ano aqui. Mas a gente mexia com o gir, pode ver os bezerros dele, é tudo. Uhum. Já nasce já uns 40 quilos já os bezerros, pode estar reforçado. Né? Então você acha que o seu leite é capaz de diminuir um pouquinho? O leite capaz de, já vai diminuir, porque daí não vai nascer as fêmeas, já não vai ser leiteira. É. Vai nascer tipo 6 litros, 5 litros no via, sabe? Uhum. Mas eu quero mais mesmo assim para bezerro. A gente vende bem, bezerro a gente vende bem. Então tem que pôr um boi. Compensa. Tá certo. E um bezerro cruzeirá, você pode desmamar ele com 5 meses, 6 meses. Ele já tá desmamando aí com 90 quilos, quase 100 quilos. Uhum. Por causa que se deixar ele criar com a vaca solta, ele desenvolve de uma vez. Aí como a gente tira leite, então ele vai crescendo meio devagar mais também. Devagar, né? A gente usa o leite. Mas se largar ele com a mãe, nossa, é rapidinho, cara. Ele vai formar. É a estrutura deles, né? O Nelore também. Aquele branco que é o Nelore, e o pessoal também gosta muito de mexer com eles, porque sai muito forte os bezerros. Daí ele não dá menos doença, você desmama mais rápido, sai mais rápido, sabe? E por que você preferiu? Ele tem a diferença do girgo com ele, tem uma diferença de 2 a 3 meses de diferença. Ah, é? É, um mais rápido que o outro no crescimento. O Nelore cresce mais rápido. Engorda. É, o Nelore, o Gruzerá, são tudo mais rápido o desenvolvimento. Porque você põe o holandês, põe o Yorkshire, são os mais fracos, tá? Sai, mas vai saindo bem. Jersey, você nem pensou. Jersey, né? Eu nem quero, eu não gosto de Jersey. Nem holandês também, eu não sou muito chegado. É. Mas eu nem tava com aí, albino, um branco. Chama de albino, né? Como é que raça? É holandês também. Holandês albino. Branco. Albino. É. É. Holandês que é pintado, né? De preto e branco e tem um branco. Daí a gente tava com um branco aí, tá? Nasceu umas filhas dele aí. Mas já vendemos ele também. Não quer? Não, daí deixamos só o Gruzerá mesmo agora. No momento é só tá o Gruzerá. Agora, entre o Gruzerá e o Nelore, por que você escolheu o Gruzerá? Ah, a gente escolheu ele, por causa dele ser mais bonitão, né? Mais orelhudo. Uhum. Daí a gente pôs ele, mas assim, de bezerro são os dois, são igual, sabe? É igual? É. De resistência é igual. É, resistência é igual. Só que a gente vai assim, eu fui mais pela beleza mesmo. É. Mas é igual, os dois são, não tem que falar assim de filho deles, né? São tudo forte, tudo saudável. O touro Nelore, ele é manso, né? O touro Nelore, eles são assim, depende do criamento deles, né? Se você comprar um jachu que tá no mato, ele vai sempre ali. Vai continuar sendo isso. Não sei se é que nem o meu aí. O meu agora ele tá mansando. Hoje ele entrou no mangueiro pela primeira vez. Então ele tá com medo, você viu que ele correu já da gente. É verdade. Mas eu tinha um outro aí, irmão dele, que veio no mesmo dia. Mansinha, comia farela na nossa mão. Ô Mauro, uma pergunta que eu faço pra todo mundo. É. Você é novo ainda, né? Geralmente eu faço pros velhos. Certo. Eu tô ficando velho também, viu? Mas 48 eu tô ficando velho já. É que como eu acho que você já escolheu a roça... Eu quero saber, assim, da sua vida daqui pra frente, o que você espera? Tem algum sonho que você quer realizar ainda? Como é que é? Ah, sonho a gente tem, galera. A gente sonha ter uma casa, né? A gente sonha ter os bens seus, criar seus filhos, ter uma família, né, estruturada. Então a gente tem que deixar pros filhos da gente, né? Pra eles ficarem bem, né? Porque a gente tá aqui agora... Daqui a pouco já não tá mais e... Então você pensa de ter um patrimônio para deixar para sua filha? É, a gente pensa de deixar um patrimônio para deixar pros filhos, né, cara? Porque a situação hoje é difícil, né? Ah, você tem duas, né? Verdade. Eu tenho duas meninas. Então a situação hoje é difícil, cara. O ganha-pão nosso é devagar, né? Você ganha, o salário é pouco. Então a gente vive do requeijão, vive do leite, a gente vende os animais, então... Vai ganhando aos poucos, não é assim, tem um salário bom, não. A gente... Devagar, né? Devagar, sabe? Você vai e vende um porco, vende galinha, vende requeijão,
vende os bezerros. Então vai assim, juntando devagar pra gente ir comprando, né? Mas tem aquela coisa, né? O que vem fácil vai fácil também, né? É. Você acredita nisso? Ah, é, com certeza. É. Você vem fácil, vai fácil. Então, o que é difícil, que custa o suor da gente, a gente dá mais valor, né? Porque meu pai, como eu falei pra você, meu pai, ele foi 8 irmãos e foi suado, cara. Passamos, né, dificuldade. Naquela época era tudo, era na enxada, né? As coisas não. Era tudo difícil. Daí, graças a Deus, meu pai foi lutando. Aí entrou na fábrica, conseguiu aposentar na fábrica. Aí deu uma vida melhor pra gente, sabe? É só carregar ali, cara. Sempre lutando, trabalhando. Os filhos também, tudo tá bem hoje. Tamo aí tocando o barco. A gente sim, gosta de fazer isso, de mexer com gado. Meu pai também gosta. E graças a Deus vai tocando. Não é assim, não tem aquela vida folgada, mas dá pra se viver, sabe? Dá pra se manter, legal, graças a Deus. Você não viveu muito na roça, mas você já viu assombração aqui, alguma coisa? Não? Eu, graças a Deus, não, cara. Não? Eu nunca vi nada. A meu pai já viu, a Silvana também já viu também. Ela contou, mas ela não quer gravar. Eu, graças a Deus, não, cara. Mas você acredita? Acredito, cara. Acredito. Acho que tem sim, cara. Porque muita gente conta e acho que não pode ser mentira, né, cara? Você vê as pessoas de idade contando, os velhinhos, né, contando, então você vê coisa interessante que aconteceu e eu acho que é verdade, sim, cara. Uhum. Muita gente vê. Beleza. Embora com assombração, pode ter 2 pessoas juntas, embora uma veja a outra não. Acontece disso, sabe? Uhum. E tá aí 3, 4. Só um vê. E às vezes uma pessoa vê. Não é todos que vê então, no momento. Às vezes uma pessoa vai ver. Sabe? Passando, vindo. Mas eu acredito sim. Legal. É isso aí, seu Mauro. Então, o senhor, eu acho que já espremi bastante já. Então, legal, cara. A gente tá aí. Precisou da gente, estamos aí. Legal. E é o que a gente faz no dia a dia, cara. É lutando e. É. Fé em Deus, né, cara? Em primeiro lugar, ter fé em Deus e o resto a gente corre atrás, né? Legal. A verdade é essa. Ô Mauro, e eu agradeço também de você ter vindo, conversado com a gente. Interessante também, né, uma coisa dessa, porque o pessoal da roça é assim, né, galera? Eles são simples, não tem esse negócio, né, de pessoa mais afastada um pouco do que essas pessoas que estão mais presentes, né? Filmagem, internet, famosos, né? Então, a pessoa da roça é mais humilde, é mais na roça mesmo, que eles sabem. É o doutor do mato, como se diz, né? Porque o pessoal da cidade é que negócio. A gente vai pra cidade, a gente não conhece nada da internet, não conhece nada de evolução. E a gente fica aqui na roça, então a vida da gente é essa. É o mato, o gado e os animais. Então, mas se eu falar pra você, ó, você sabe mochar uma criação, você sabe capar um cavalo, um boi, você vai, lógico que ninguém vai saber. Mas se eu falar pra mim também que eu vou lá na cidade e sei coisas de cidade, não vou falar pra você que não sei. Uhum. Porque é totalmente diferente, né? Mas que a gente nasceu na roça, a gente é o doutor, né, como se diz, dos animais. Isso aí. É interessante isso. Não só dos animais, das plantas também, das, né? Das plantas, né? Do povo da roça não tá tendo muito, assim, coisa assim pra ele expandir, sabe? Porque as coisas na roça também tá bem difícil, cara. Você vai arar a terra, tá difícil porque tá caro o aramento, os adubos, né? Você compra o adubo, tá caro. Você faz uma roça aí, é em torno de 1.000, até mais. Então as coisas tá bem difícil pro cara da roça também, que ganha um pouquinho, né? E às vezes você planta aí, não tem aonde levar. As pessoas da cidade, você leva, eles querem pagar baratinho, menos da metade. E você vai comprar deles, é aquele preço, né? Uhum. Então você planta e às vezes até perde, porque não tem o que fazer. E a gente plantou ano passado, meu irmão plantou ali para ano passado, colhendo bastante melancia, abóbora, não tinha para onde levar. A gente pegou no carro, pusemos no carro, levamos ali na cidade e vendemos até barato pro homem que tá quitando ali. Uhum. Para não perder no mato, entendeu? Porque você planta e dá muito. É um pezinho de abóbora que você planta, dá bastante abóbora. Então, quer dizer, você planta bastante, então são muitos. Daí, às vezes perde. A gente dá pros outros, a gente come, trata do porco.
E agora meu irmão plantou de novo esse ano. E a gente vai fazer a mesma coisa. Pega um carro aí, leva em Taubaté, vende para metade do preço. Só para ver tirar né, o que já gastou. Mas é assim, o homem da roça hoje, se o governo desse mais valor para as coisas da roça, seria tudo melhor, cara. As coisas seriam mais barato, seriam os produtos naturais, não tem química, não tem nada. Então que às vezes você vai no mercado, compra as frutas lá fora de época. Tudo na base do veneno, né? Do agrotóxico. A verdura que você compra. Então, a gente tem que comer hoje as coisas da roça, saudáveis, sem veneno, sem agrotóxico, sem nada, né? E eu acho que eles deviam dar mais valor para isso, entendeu? Dar valor pro homem do mato, da roça. Porque hoje os filhos né, das pessoas da roça vão pra cidade estudar, trabalhar, porque já não tem opção na roça. Na roça você mexe com calípio, você vai, pega um penado, vai roçar pasto, carpi, para ganhar os R$70 por dia. Do que na roça não tem muita coisa pro cara sobreviver, assim, sabe, trabalho. No entanto, você fez o caminho contrário, né? E eu fiz o contrário, cara. Eu tava bem, tava na fábrica e vim pra roça. Mas não me arrependo, não. Porque se você tendo força de vontade, cara, você dá um jeito. Você é leiteiro, você vai mexer com planta, você entra numa companhia de calípio, você vai trabalhar pros outros empregados, ou tratorista, entendeu? Então tem sim serviço, mas não é aquele ganho suficiente. Não é assim o valor que o homem da roça deveria ter para manter o mantimento, para levar para a cidade, né, cara? Porque hoje o povo da cidade quer tudo na mão. Você vai no supermercado, você compra tudo enlatado, você compra as frutas lá, fora de época tem. Então você vê, a gente faz diferença de uma fruta, a goiaba, por exemplo, ela tem a época dela, que é agora, esse mês. A laranja, a goiaba, esse mês, o pêssego. E quando passa essa temporada, não tem. Não tem mais. É. E lá no mercado você acha qualquer época. Então você vê que é uma fruta já forçada, né? Forçada na química, entendeu? Então a gente vê esse lado também, que a gente tá comendo coisa boa, né? Você faz uma horta aqui na roça, você come coisa natural, você come uma fruta natural. Então é interessante isso aí, você não mexer com nada de química, porque a gente hoje, a saúde de muita gente doente, câncer, eu acho também que é tudo disso aí, sabe? Muitas dessas doenças estão aparecendo no povo, é muita coisa latada, muita química que a pessoa está comendo. Então, é assim, a vida da gente na roça é melhor. E eu vim, não me arrependo, não. Ô Mauro, e a sua saúde? A sua saúde, como que tá? Tá bem, graças a Deus, difícil ir no médico. Eu vou assim, uma dor de coluna, né? É. O que mais me tá afetando é uma dor de coluna, mas é por causa do trabalho também. Mas as doenças? Mas graças a Deus, cara, doença não. Nossa, eu já vai. Essas pressão alta, vou diabetes, não, essas pergaradas, nada. Reumatismo também não. Tem, graças a Deus, tem nada. Legal. É mais mesmo a coluna que tá meio perturbando. Mas isso aí acho que todo mundo tem, né? Dor de coluna. Então, é do trabalho mesmo. Daí a gente vai tomando um remedinho que tá doendo, passa e vai levando. Mas graças a Deus, de saúde, eu não tenho que reclamar, não. Dá bem, graças a Deus. Isso aí, seu Mauro.